3469, Rádio Joinville. Na sua escuta, 3469, sem sintonização, tá? Bravo, Golfão Neto. 3469, para sua informação, correção, está pronto para a copa, então. Pronto, copa, 3469. 3469, está autorizado de Joinville para Guarulhos, rota conforme o plano, nível 310, decola pela 15. 15, afirmo. Decolando pela 15, saída Gol 1 Alfa, transição Chonugue, aciona 3654, frequência do controle Curitiba, 133-15, alterna 120-95. Autorizado. Guarulhos 0310, da coluna 5, as Gol no Alfa Xenug, 3654 transponder, 3305 209 controle, 3469. Cotejamento correto, não se escuta para acionamento e pushback para táxi via Bravo. Obrigado. 3469, Rádio Joinville Ciente, informa para início do táxi. Sim, 3469, obrigado. Ciente. O Papa Romeo Tango Índia Índia é um F-Charlie 3-0, deve cruzar o prolongamento da pista no 5 em mais 2 minutos. Sim, senhor, esse é o táxi 3469, patrulhado e pronto. Então, 3469, Rádio Índia Ciente, não fiz patrulhado, pronto, no 5.
Rádio Joinville, eu passaria 221, vai deixar o Fusca e acionar. Rádio 2261, Rádio Joinville Centro, com informação, portanto 3469, já ingressando na pista para decolagem da 15. Informe, iniciando o táxi. Gente, eu até preparado o seu táxi, 221. Rádio Joinville, também dando informação, ainda não cruzou a chamada 33. Rádio Joinville ainda, Rádio Joinville Centro. Rádio Joinville, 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 Rádio Joinville,